O negócio aí tá difícil, meu. O peixe. Aí esse local que tá a barragem, era o nosso lugar de pescar. E agora lá não se pega, não se pega mais nada, que ela fez a limpeza lá dentro da área que nós pescávamos, né? Aí pronto. Tem um lugar lá embaixo que chama Santa Helena, que nós pescávamos também. É lugar de pescar peixe, de nós pescar. E aí o peixe diminuiu. Você pode se informar com muitas pessoas aqui mesmo que depois, antes da barragem nós pegávamos muito peixe. É o homem e a gente boa, mas tá uma cachorrada. Eu não sou, apesar de morar perto da maior, energia daqui do nosso Brasil, finalmente aqui nós não tem energia ainda. A travessão tá feita, estamos aguardando ver se eles puxam essa energia para nós. O senhor hoje vive do que aqui? Eu vivo da pescaria, mas lutando. Aqui tem que fazer bico de serviço para aqui, para lá, para poder se manter. A gente sai no transporte, moto, para as comunidades rurais aqui mesmo de Altamira, né? A gente esperava isso, né? Que a gente vivesse melhor do que a gente vivia antes. E o que a gente vê hoje não é isso, né? Não é esse desenvolvimento que foi prometido de que a gente ia viver melhor. A gente vê hoje, depois de Belo Monte, depois de 5 anos, né, da construção da barragem, a gente vê um município, né, que está no ranking da violência, né, o município mais violento do Brasil. E a gente vive numa situação, né, de insegurança muito grande nessa região. E a gente também vive numa situação de desemprego muito grande, né? As famílias hoje, né, não têm emprego, né? Perguntava você é, se você entende de mercado de carbono, de transição energética. The legacy of Belo Monte for the local populations and the region as a whole is extremely negative. Because when you have such a megalomaniac infrastructure project, you provide access to vast numbers of people who move to the region and who then find themselves in positions of underemployment or unemployment, and who end up having to resort to illegal activities such as illegal logging, such as illegal mining, especially of gold, and other activities that can even include drug trafficking. So you create a space within the Amazon in which the state presence is very weak, impunity is very high, and criminal activity is absolutely rampant. And so we see this not only in the unemployment rates, but also in the homicide rates. Altamira currently is the second most violent city in all of Brazil. Thank you.
estabiliza isso? Comprando energia térmica da França, que queima gás. Então, isso a gente não avalia muito. Continental, né? Conectando a oferta e a demanda, existe uma importante questão que o pessoal... E a nossa estratégia foi antecipar e ampliar o diálogo. Então, nós tínhamos endocomunicadores em toda a linha de transmissão, conversando com as comunidades durante a implantação da obra. Porque são as comunidades lindeiras que eventualmente percebem a obra. Quem mora aqui no Rio de Janeiro até a usina não consegue ver o que foi construir quase 5 mil estruturas pelo Brasil.